Bienvenidos a otro hermoso video de Carlos Enrique Racing. Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I had to confess. Bang bang, got my hand on the trigger. Esse lugar, velho. E tá aí os motivos porque Mairiporã é a cidade de mountain bike. Estamos na DH42 com a minha amiga aqui. Olá, chicos. E ela vai ver agora o André pulando aqui. É isso, né, mano? Sim, meu amigo. Pode crer, pode crer. E é isso, bora ali, ó, tirar uma fotita. Quando tá na câmera do capacete, não dá pra ver. Mas até que é um pouquinho distante aqui os pulos.